Fala galera, beleza? Sejam todos muito, muito bem-vindos a mais um novo vídeo aqui no nosso queridíssimo canal. E hoje eu vou estar trazendo pra vocês finalmente o download do meu mapa da linha 11. Finalmente saiu aí, né, de novo. E hoje eu vou estar postando pra vocês aí o download da estação da Luz até a estação de Jundiapeba. Por que até Jundiapeba, galera? Porque assim, eu tinha postado esses dias na comunidade pra vocês o bug que havia dado no meu Minecraft, né? Que as estruturas subiram e aconteceu um monte de coisa horrível na estação de Jundiapeba, Suzano. Enfim, uma coisa horrível. E aí, eu consegui achar uma cópia desse mapa que eu havia feito, que tava sem esse bug. E ficou particularmente bem melhor. E aí, o que que acontece? É bem simples, né? Porque eu achei lá o download e aí eu vou colocar pra vocês, né? Mas assim, aquele mapa que eu tinha antes, eu apaguei ele e deixei esse como mapa principal. Porque ele está sem as estruturas que eu havia colocado, mas está sem o bug pelo menos, né? Então por isso que hoje eu vou colocar o download até Jundiapeba, tá? Até melhor, né? Porque assim vocês já conseguem jogar até Jundiapeba e Luz. E eu vou estar mostrando tudo que veio de novo pra vocês. O que que basicamente veio de novo? As estações, né? Que é Jundiapeba, Suzano, Calmon Viana, Poá, Jundiapeba, olha, nossa, Antônio Genete Neto e as outras vocês já sabem, né? Tatuapé, Brasil Luz. E foi adicionado também o túnel nos trechos entre Guaianas e Corinthians e Itaquera, né? Foi adicionado os túneis aí, né? Que ficou muito legal. E eu vou estar mostrando tudo isso pra vocês. Outra coisa, agradeço a vocês pelos 1000 inscritos. Chegamos, domingo dessa semana nós chegamos em 1000 inscritos, né? Já era pra eu ter gravado esse vídeo faz tempo, mas como vocês sabem, né? O tempo é muito pequeno. Então por isso, não deu pra mim gravar vídeo nenhum pra vocês. Mas enfim, estou aí gravando vídeo pra vocês, tá? E outra coisa, o mapa virá com todos os addons, como eu já disse pra vocês. E não vai desesperado pra descrição baixar o vídeo, nem pula o vídeo pra você não perder nada. Por quê? Porque o mapa tem senha, tá? Tem... você fazer o download, tem senha pra você poder extrair o mapa e colocar no Copoponto Mojang lá. Então assiste até o final pra você poder saber a senha, tá? Então, sem mais enrolações, pode passar a intro e vamos logo para o nosso vídeo sem mais enrolações, que eu tô muito animado pra mostrar pra vocês como está esse mapa. Beleza, galera, basicamente, o que que eu vou estar mostrando pra vocês hoje? Vou estar mostrando pra vocês tudo que veio de novo nessa nova atualização, na atualização 2, né, do nosso mapa. Foi adicionado esses prédios aqui na estação de Guaianazes, olha só, ficou bem mais moderno, né? Eu achei que ficou bem mais legal, foi adicionado esse muro aqui também. Foi adicionado como que pode dizer, essa ponte aqui, né, que passa por de cima das estações. Bom, vamos pular lá para a estação de Jundiapeba, né? Barra TP, arroba P. Vixe, as coordenadas de lá, galera, é bem, bem grande. É menos... vixe, 10 mil... vou colocar 10 mil mesmo. 5, 0. Vamos ver para onde a gente vai parar. É, a gente veio parar aqui e ainda tem trilha. Então, muito provavelmente deve ter um pouco mais para cá. Deixa eu ver. Muito provavelmente é um pouco mais pra frente. Deve ser nas coordenadas 11 mil. Então vamos lá. Barra TP, arroba P. 11.300. Vamos ver. 5, 0. Vamos dar uma olhada pra ver. É, a gente foi transportado. Que tem um muro aqui, né? Nossa, eu fui para a estação do Brian. Meu Deus, é tudo louco. Eu escutei menos. Barra TP, arroba P, menos... 11.300.50. Pelo menos a gente já sabe que o 11.300 é da estação do Brás, né? Então é mais pra cá, um pouco menos. Bom, deve ser nas coordenadas 10 pra 11 mil. Vocês já sabem, né? Deve estar um pouco aqui mais pra trás. Olha só, vocês viram lá nas minhas coordenadas lá em cima, ó. A gente tá indo mais pra trás, porque aqui já não tem mais trilho, né? É bem por aqui que a gente vai passar pra poder ir pra estação de Brás Cubas, né? Que logo logo eu já vou começar a construção aí dessa estação, que é bem simples também, né? Chegamos aqui na estação de Jundiapeba. Olha só, tem aquela parte onde os carros passam, que eu ainda vou estar terminando depois, tá? Pra vocês vai estar desse jeito.
E ficou bem simples, né? Tem essa parte aqui do pátio, onde ficam os trens estacionados. Só não coloquei trem aqui, porque senão vai pesar o mapa aí, né? E vocês sabem que meu celular é uma maravilha. Então, por isso, eu não vou colocar trens aqui estacionados. Mas ficou bem simples e eu achei que ficou bem parecido com a estação. Não ficou assim... Nossa, que parecido que ficou, não. Mas ficou bem legal. Eu gostei da estação de Jundiapeba. Bom, vamos para a próxima, que é de Suzano. Vocês já viram, né? A estação de Calmon Viana. Poá, vocês também já viram. E outra que eu não mostrei para vocês é a de Ferraz de Vasconcelos. Então, vamos lá. Barra TP, arroba P, menos 4.000. Vamos colocar 4.200, por aí. 4.250. Vamos ver para onde a gente vai. Agora eu não sei se é mais ou se é menos a coordenada. Se é negativo ou se é positivo. Mas vamos continuar pra cá. Eu acho que é uns 4.000. 5.000 não é não. Porque 6.000. 6.000 é de qual estação? Agora eu não tô lembrado. Porque essas estações, elas têm um código, uma coordenada tão complexa que eu não sei, sinceramente. Eu criei o mapa e não sei. Mas vocês não viram ainda a estação de Ferraz de Vasconcelos, aqui está a estação de Ferraz. Ficou bem fiel à estação de verdade aí, né? Só isso daqui que eu errei, que não é assim desse jeito, mas tá aí. E olha só, galera, ficou bem parecido aí, ao meu ver, ficou parecido. E olha só, aqui nós temos... Ficou bem simples essa estação também, né? Temos aqui um elevador bem baixo, um elevador, olha, uma escada rolante, que né, não tem nada de rolante. E aqui nós temos... Essa outra parte aqui que você desce aqui, né? E já sai com a parte da rua, da estação, aqui, sei lá. E eu gostei demais dessa estação por causa desses detalhes aqui que eu coloquei em aberto. E ficou bem legal. Bom, vamos passar para a próxima parte que foi adicionada nesse mapa. Que foi justamente a... Como é que pode dizer? O túnel, né? Então, exatamente as coordenadas. Barra, TP, arroba, P. As coordenadas é... Vamos 750, mais ou menos isso, que é bem perto da estação de Guaianazes. E estamos aqui já dentro do túnel. Pera aí, deixa eu um pouco mais pra frente aqui, pra ficar melhor, pra me mostrar pra vocês como que tá. Porque aqui eu tô voltando, né, tá certo? Porque aqui eu tô dentro do túnel, então tá errado. Eu tinha colocado umas shaders aqui nesse mapa também, mas ficou bem pesado mesmo. Então vai ficar sem shaders mesmo. E olha só, galera, já estamos aqui. Olha só, essa daqui é a parte de entrada do nosso túnel aí, né? Porque todo mundo que já andou na linha 11 sabe que tem essa entrada aqui no túnel. Tava sem nada aqui, tava tudo horrível. E aí eu decidi tá colocando essa parte aqui, ó, pra ficar mais chique, mais moderno, mais parecido com a da vida real. E olha só esse detalhe aqui que eu coloquei, galera, que legal. Tem um bloco de espaçamento entre cada. Contanto são 1, 2, 3, 4, 5 espaços. E aqui o trem já entra dentro do túnel, que no caso é desse lado aqui, que vai pra lá pra estação José Bonifácio, né? E segue assim até a estação de José Bonifácio, e esses túneis seguem até a estação de Corinthians Itaquera, tá? Eu tinha tirado uma foto de como tava com as shaders lá na estação Ai, eu esqueço tudo os nomes, de José Bonifácio, e vai tá passando aí na tela, galera, tá... Tava muito bonito mesmo, sinceramente. Tava muito, muito parecido com a vida real. E eu gostei demais. E olha só, chegamos aqui na estação de... na estação de José Bonifácio. Eu achei que ficou bem mais legal. Muito mais legal por causa desses túneis. Porque na versão antiga, né, que foi a versão 1.0 do mapa, ele não tinha esses túneis, tá? E eu achei que ficou faltando, ficou fazendo falta esses túneis. E então eu adicionei ele. E eu achei que ficou bem legal, ficou bem parecido com o da vida real, porque todo mundo sabe que é meio que subterrâneo, né, essa parte aí desses trechos da CPTM. Então eu acabei adicionando aí pra ficar mais fiel com o da vida real, né. Olha só, temos essa parte aqui que eu achei que ficou bem bonita, e essa parte aqui ficou, nossa, muito legal, eu gostei demais. Se vocês gostaram, deixa aí embaixo nos comentários, porque... Ah, ficou muito bonito, sério. Não é me gabando aqui nem nada não, mas ficou sensacional esse mapa, né? Como eu disse pra vocês, foi adicionado daqui até Corinthians Itaquera. Lá em Corinthians Itaquera eu ainda tenho que arrumar, tá? A parte da ponta de Corinthians Itaquera, ela vai ser atualizada. E vai vir um próximo download da próxima atualização, que vai ser a 3.0.
3.0? Não, a última foi a 1.0, a próxima, essa é a 1.2, e o próximo que vai vir com as outras estações vai ser a 1.3, galera, do nosso mapa aí. E lembrando, logo logo eu vou começar a fazer o mapa da linha 13 Jade, não vai ser nesse mapa aqui da linha 11, vai ser um mapa separado, em um outro mundo. Então por isso, não vai dar pra vocês saírem daqui da linha 11 e pegar a linha 13, porque vai ser um mapa separado, tá? Só se vocês quiserem pegar as estruturas de lá e colocar no mapa aqui, pode fazer o que você quiser, tá? Mas é isso aí, galera. Foi basicamente isso que foi adicionado aqui nesse trecho, tá? E agora vamos para as estações mais legais, que tá lá pro finalzinho, né? Barra TP, arroba P. Vamos para a estação de... Não, a estação de Tatuapé é Brasa e Luz, vocês já viram, né? A mais legal foi a estação da Luz. Então é 12 mil... Ah, 12.350. Vamos ver para onde a gente vai. É mais ou menos aqui mesmo, né? Ali já começa a parte da do negócio ali, né? Da estação. E aqui na frente já tem a estação da Luz, que foi uma das maiores, né? Foi uma das que eu mais gostei. Foi o bem fiel com a vida real aí, né? Temos aqui a linha da 13 Jade, temos da 11 Coral, da 7 Rubi, do Serviço 710. E tá aí, galera, a estação da Luz foi bem bonita, eu gostei demais dessa estação da Luz, principalmente dessa parte do relógio aqui, né? Eu dei uma boa retocada, fiz toda a mão, né? Vocês já sabem. E essa parte da entrada aqui também, que ficou bem legal aqui, né? Que ainda não tinha. E eu adicionei aí a parte da entrada e é basicamente isso, a parte da estação da Luz, tá? Se vocês quiserem outros projetos que eu possa fazer depois do projeto da linha 13, é claro, deixa aí embaixo nos comentários pra mim saber, tá? E outra coisa, galera, eu vou contar uma coisinha aqui pra vocês, um segredo. Essas torres, acho que vocês já devem saber, né? Eu usei o bloco de estrutura, tá? Por isso que elas são iguais umas às outras, porque eu usei o bloco de estrutura aí. E ficou bem top mesmo, né, as estações, só não vou mostrar as outras porque eu já mostrei no spoiler, né? Eu mostrei pra vocês como tava a estação do Brás e a estação de Tatuapé, tá? Então, vamos parar de enrolação, foi bem rapidinho mesmo. E eu vou estar mostrando pra vocês agora como baixar o mapa. E olha só que mágico que eu coloquei aqui pra vocês quando vocês chegarem aqui, que é do especial 1000 inscritos, galera. Olha só que bonito. Olha só que coisa linda, galera. Então, vamos partir aí pro download de como vocês baixarem e colocar a senha no mapa. Beleza, galera, agora vocês já devem saber, né? Agora bem simples. Vocês vão clicar no link de download que vai estar embaixo na descrição. Como vocês já sabem, eu não uso o encurtador, então já vai direto pro Mediafire, tá? O que vocês vão fazer? Vocês vão clicar em cima do azul e ele já vai começar aí a baixar. Bem simples, né? E olha só, aqui já tá com o nome certinho, ó, linha 11 Coral de Luz a Jundiapeba, versão 1.2.zip, tá? E aí você vai em fazer o download. Logo você vai aqui nos três pontos e vai em download. E aí ele já vai começar a baixar. Da última versão, que era 1.0, nossa, eu coloquei 1.2, é 1.1, mas não tem problema, a 1.1 foi a passada. Essa a 1.1, que foi a da passada, ela tinha 5 megabytes de memória. E eu falei pra vocês, pode ser que aumente. E aumentou. Agora está pesando apenas 27,74 megabytes. Tá? Agora é bem simples. Depois que baixou, você clica em cima do arquivo, vai em The Archiver. Aí já vai estar aparecendo aqui o seu download. Você deve estar se perguntando, oxe, cadê a senha? Calma. Na hora que você vir aqui, clicar em cima do arquivo e vir aqui em copiar, vou copiar pra cá, pra essa área interna mesmo. Na hora que você apertar aqui na cola, ele vai pedir a senha, tá vendo? Então tem senha. E é bem simples a senha. A senha é essa daqui. Linha 11 Coral. Eita, peraí. Linha 11 Coral 1.2. Só isso. E quando você colocar em OK, já vai fazer o download aí, bem simples, né? E aí, o download, olha, já vai começar a extrair. E olha só pra onde ele veio. Aí agora é só você clicar aqui, vir em recortar, games com ponto Mojang, Resourcer Packs, tá? Resourcer Packs, ó, Minecraft Roads. E eu fiz isso, eu coloquei lá, mas você não precisa fazer isso. Você pode colocar a senha quando você for adicionar Minecraft Roads, aí você não precisa recortar e colocar aqui. E o outro jeito também é você vir aqui e trocar esse daqui
pra MC Road, tá? Mas eu acho bem mais fácil você tá usando no, no ponto zip, tá? Acho que ele funciona melhor, tá? Porque às vezes pode dar erro por causa do mapa, né? E aí você vai colocar, ele não aparece lá. Ele até abre o Minecraft, mas ele não vai aparecer lá, tá? Então, foi isso daí o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou entrar aqui no meu canal pra gente poder já finalizar aqui o vídeo. Pera aí, que eu coloquei aqui no download, pera aí. Entra aqui no YouTube. Pra gente poder finalizar aqui o vídeo, né? Pra mim poder estar encerrando o vídeo de hoje. E olha só, 1.001 inscritos, 1.001, 1.010 inscritos já, né? Eu entrei lá no YouTube Studio, tá aparecendo lá. E basicamente foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho de notificações. Nossa, já falei tudo errado. Então não se esquece, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Agora eu falei certo. E é muito importante você ativar o sininho das notificações do canal. Por quê? Porque senão, quando eu for postar o vídeo do download da parte 3, que vai vir com as estações de até estudantes, você vai perder. Então você não pode perder esse download, porque vai estar sensacional, que vai ser a linha completa. Então ativa o sininho nas notificações e se inscreve, porque assim o YouTube te notifica quando eu postar o download, pra você não perder nenhum spoiler também, né? Porque eu sempre tô postando spoilers aqui dos nossos projetos, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais uma vez agradeço pelos 1.000 inscritos. E é assim, galera, vamos seguir, vamos rumo aos 2.000 inscritos agora, né? E continuar crescendo juntos aqui, como eu disse no primeiro vídeo do canal aqui. Vamos continuar crescendo juntos aqui dentro do YouTube, tá? Então eu vou indo nessa, até o próximo e tchau, tchau!